Fala pessoal, beleza? Que tá falando é o Moisés, só na placa, estamos aqui para mais um vídeo. É, já tem um tempinho já que eu não posto vídeo, tá, gente? E hoje eu vim mostrar para vocês aqui como que é Usar gerador eólico em tempo de chuva, é isso aí, para ajudar aí na geração com as placas solares. O que que vocês acham? Fale para nós aí. Vocês acham que funciona, que não funciona? Tá lá rodando devagarzinho, ó. Olha aí para vocês verem como é que tá. Um mês, mais de um mês, um pouquinho, né, que tá instalado aí, tá? E eu vou falar para vocês o que eu achei, o que eu gostei, o que eu não gostei, tá? Vou estar falando para vocês. E assim, vez quanto ele gira, vez quanto ele não gira, tá? Tá mostrando para vocês. Bom, aqui é bem simples. Como é que funciona aqui o gerador? Ele vem essas três pernas de fios aqui, ó, preto, lá de cima, tá? E que engata aqui no verde do nosso controlador eólico, como vocês estão vendo aí, tá vendo? Como vocês reparam lá, ele tá girando lá, mas não tá acendendo nem uma luzinha. Ele fica acendendo, quer dizer, tá acesa uma luz, né? E essa luz que tá acesa é para a bateria, que tá ligada. Mas essa outra ali fica piscando quando tá mandando carga. Essa bateria aqui eu adquiri pra gente fazer a experiência. Tá até tudo empoeirado aí, como vocês estão vendo. Bateria nova, cara. 2022, ó. Tá vendo? E tem 30 dias, 30 dias que o gerador está ligado nela, tá? Alguns amigos até questionaram: ah, rapaz, não funcionou porque tem que ligar na bateria, tem que deixar a bateria e tal, né? E até então eu falei: não, beleza, show de bola. Vou ligar, a gente vai fazer o teste na bateria. Tem 30 dias que está ligado aqui na bateria. E vou mostrar para vocês a tensão. A tensão tava com 12,6 quando eu liguei. Eu comecei a gravar o vídeo, tá? Ficou um tempo parado. Falei, vou deixar umas 2 semanas parado. Porém, deu problema no meu celular. Então, eu perdi os vídeos, perdi as gravações. Então, tô tendo que gravar novamente aqui para vocês, tá? Mas eu vou mostrar para vocês. Tava com 12,6 quando eu fiz a. Quando eu fiz, então, a medição no dia que eu fiz a instalação. 12,6 alguma coisa, né? 2,666, um negocinho. E aqui a gente vai pegar um multímetro. Gente, tem 30 dias, 7,5. A gente vai pegar um multímetro aqui, ó. A gente vai colocar aqui. Deixa eu ver aqui, tá de cabeça pra baixo. Não tá certo. Aqui, ó, multímetro, tá bom? Vamos zerar aí. Pronto. Ó, a gente vai pegar aqui. Tô com uma mão só, né, na verdade. Mas a gente vai fazer aqui, pronto. Ali e o outro aqui, ó. A gente vai ver quanto que vai dar. Opa, tá em AC. Não vai mesmo, não. Descer. Ó. De 12,6, 30 dias bateria. Ah, detalhe, eu não usei a bateria, tá? Ela ficou aqui do jeito que tá aqui, não usei para nada. Nem a lâmpada que tá aqui, que eu fiz a gambiarra aqui na lâmpada, que ela é 12 volts para ligar, né? Não deixei funcionando. Então, olha aqui, ó. Tá em 12,666 e olha, 12,4. Ou seja, ela caiu um pouco a tensão, cerca de 200 mili, cerca de 200 milivolts, né? Caiu aí. Eu acredito que seja porque a gente, ó, tá até rodando mais um pouquinho forte, ó, tá vendo? Ó, tá piscando. Mas se a gente colocar aqui, ó, não tem nenhuma alteração, mesmo girando um pouquinho lá, ó, 12,41. Não tem. Tá? E isso, por quê, gente? Bom, são fatores, né? Quando eu fiz lá o primeiro vídeo, vocês viram que tava ventando muito forte, né? Tava ventando forte pra caramba. E mesmo assim não conseguimos acender essa lâmpada que é 12 volts, tá? Já na bateria acendeu. E aí eu falei, vou deixar aqui uns 30 dias direto. Se eu deixasse com a lâmpada ligada, já tinha descarregado essa bateria todinha, tá? Se eu tivesse deixado ligada aqui. Então o que acontece? As minhas preliminares, os meus pontos de vista aqui. Bom, vamos lá, meus pontos de vista. Primeiro,
Esse gerador aqui talvez precisa fazer uma modificação nele, trocar os ímãs lá dentro, né? Para que consiga fazer então como é que fala, ter uma maior eficiência. Ele ventando forte aqui, já teve os dias de rapaz, pensei que até que ia sair, que ele fazia até para e o barulho ainda ia para dentro do quarto, que aqui em cima, né? Eu falei, rapaz, hoje tá ventando forte. Eu vim aqui medir, nada, nada. Não tive aquele resultado esperado. Pelo menos 2, 3, 4 ampere, pelo menos 1 ampere, cara. Não ia para a bateria. Tanto se fosse, a bateria já estava carregada. O que acontece? Você fala, mas é, pode vir com problema? Pode ter vindo o gerador com problema? Pô, cara. Pode acontecer de ter vindo com problema, sim. Pode acontecer, mas pelos vídeos que eu vejo aí, o pessoal, né? Inclusive o Samuel do canal Sol e Silício, né? Ele teve um gerador desse lá que ele colocou lá. Também não teve um bom resultado lá, tá? Não sei se chegou a 50 watts. Esse aqui não chegou nem 10 watts, tá? Então a tensão desse aqui, como é que fala? Não chegou a 8, não passou de 10 volts. Então, praticamente por isso que não carregou a bateria. Mesmo ele rodando lá, não chegava essa tensão alta, então não carregava a bateria. Não dá para carregar a bateria com a tensão menor do que ela tá, né? Então acabou aqui descarregando um pouco por ela estar parada aqui. Outra questão. Ó, tá até piscando lá. A luzinha lá pra vocês. Mas só fica piscando mesmo ali. Só fica só mandando os 4 volts. Então o que acontece? Pra colocar o gerador eólico tem que ser aqueles industriais, aquele gigantesco que fica lá sozinho na beira da praia, que lá acredito que funcione perfeitamente, tá? Outros geradores, você fala assim, ah, outros geradores, se eu fazer um caseiro fica melhor, pá, tal, beleza, pode ficar melhor, mas não tem aqui na região, não tem esse vento, não é toda hora, não é todo dia esse vento, igual o sol é todo dia, mesmo que tá nublado, você consegue gerar. Tá? Então, ou seja, não dá para comparar entre custo-benefício com gerador eólico e custo-benefício com placa solar. As placas solares vão acabar saindo mais barato, você vai ter um retorno mais rápido, tá? Do que com gerador eólico. O gerador eólico você vai ter um retorno demorado demais. Se uma placa aí você tem um retorno de 1 ano, 2 anos, esse gerador eólico vai para 10, 15, 20 anos de retorno cashback. Então, você não vai ter retorno com gerador eólico. Então, no meu caso aqui, por exemplo, a gente foi patrocinado, então por isso eu não tive prejuízo. Mas se eu tivesse comprado do meu bolso, esse retorno eu não iria receber, até porque eu não consigo devolver o valor. Então, gente, é muito importante que vocês analisem, tá? Não é a minha preferência, que eu aconselho, placas solares. Ah, minha placa solar, tô com duas placas solar aqui e não tá gerando o suficiente, lógico. O seu consumo está sendo maior do que a sua quantidade de placa. Então você precisa aumentar essa quantidade de placas, tá? Para você ter um retorno legal. As suas placas vai gerar tanto com sol, tanto sem sol, nublado. Com o dia nublado vai gerar uma quantidade menor. Vai cair bastante. Então você precisa, nesse tempo, ter uma quantidade de placa superior para conseguir atender essa demanda, essa quantidade de consumo na sua casa, tá? Então pode acontecer de você estar com duas, três, quatro baterias, quatro placas, por exemplo. Ah, eu só tenho só uma geladeira, só tenho só iluminação, só tenho só isso, uma bomba, tal. É suficiente, gente. Provavelmente a placa não está sendo suficiente para carregar a bateria, porque você tem um consumo de dia e de noite, não está sendo suficiente. O tempo tá louco, não tá aquele sol de rachar diretamente. As baterias, elas de chumbo ácido não tem uma eficiência legal, então você não consegue extrair essa grande quantidade de energia dela. Então provavelmente isso que está sendo o problema, tá? Da questão aí. Então, cara, placas, quanto mais placa você colocar, mais retorno você vai ter, mais energia você vai gerar, consequentemente o cashback vai ser mais rápido, né? Então tem toda essa questão aí. Hoje, Moisés, placa solar ou gerador? Placa solar. Placa solar você tem um retorno, é certo. Gerador eólico você não tem retorno, é certo também. Entendeu, gente? Então é isso aí, gente. Minha bateria tá aqui, vou colocar até no carro fazer rodízio da mesma da outra ali.
Então, ainda bem que eu comprei uma pequena, tá? O único prejuízo que eu tive foi nessa bateria, que eu comprei pequena. Mas, tirando isso aqui, a gente não tá tendo, como é que se diz? Problema aí. Tá bom, gente? É isso aí, então. Obrigado. Fique com Deus aí. Até o próximo vídeo.